Fala galera do canal Sinuca MS, o canal dos amantes da Sinuca, aqui torneio em Deodápolis, Mato Grosso do Sul. Maico de Teixeira de Freitas contra. Sabe o nome dele? Ele é daqui? Eu vou ver o nome do rapaz jogando. Olha que bola! Linda bola! É isso aí pessoal, é superação, é esporte, é sinuquinha! David William de Dourados. O nome dele é David William de Dourados, galera. O Michael começou a tremer no jogo. Galera, o pessoal aí pode ver que o jogador de Dourados é um atleta, um amante da sinuca. Tem suas deficiências aí, mas mostrando que ama a sinuca, é o que importa. Linda bola, é isso aí galera. Matando as bolas. É, ele não foi tão feliz nessa bola, mas ela tava colada, né? Tá pensando lá, sabe que se descolar o 8 agora o Mike pode fechar a partida. Leva o nome David William. David William, isso. Pra me marcar ali depois. David William, pessoal. E ele vai dar um macho no Michael. Aí, pessoal, e deu a defesa. Olha só o que o Michael fez. Tem jogada que esse rapaz não sai, ele merece um salve, que essa jogada dele foi top. Oh,
acredito. Ele tentou dar uma fininha pra matar, não conseguiu. É, o Mike aí tá emocionado aí de ver jogar com o rapaz. Dando mais uma oportunidade pro amigo David William. É superação, galera. Isso é uma superação. Isso aí. O Michael e o David merecem um top. Foi show essa partida aí. Probleminha ali na gaveta ali, pessoal, mas nós vamos resolver já. Muito show de bola aqui no torneio de Deodápolis, nosso amigo Negro do Cadeado aí, o Mike de Teixeira de Freitas aí e David William da cidade de Dourados, pessoal. Superação Esporte, é isso aí. E vamos lá, e segue o torneio, galera. Próximo final de semana, galera, vamos estar na cidade de Chapadão do Sul, Mato Grosso do Sul, torneio do nosso amigo Herminho. Todo mundo lá, hein, galera. E no meio de semana agora, na quarta, quinta e sexta, vamos estar na cidade de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, Marcos Teixeira de Freitas, Neguinho Tatuado, Lúcio de Campo Grande, todo mundo a jogos, muitos desafios por lá, hein, pessoal. Oi? O Dinho Coimbra
desafio com o Maicon lá e eles vão arrumar mais três lugares, mas ele não passou ainda. O Maicon e o Tatuado. Mas eu vou estar transmitindo ao vivo para quem não for estar lá. Defesa, passou a bola ainda. Matando as bolas em cima do Maicon. Isso aí. Pessoal, na mesa 1, o Giovanni e o Ratinho já mandaram. Na mesa 1, Giovanni e o Ratinho. É! Essa bola dele foi show, foi top! Colocou graxa ali. O Diego Willa mostrando que não tá brincadeira aqui, hein, pessoal. O Maicon passa a bola e ainda consegue dar outro macho. É, aí não teve jeito, pessoal. Maicon deixando o nosso amigo dar mais uma atacada aí, viu? É, passou a bola, não conseguiu matar. Maicon mais uma vez deixando o David Willian matar a bola pra gente ver se consegue uma nega. Isso é show, pessoal.
Chico dando show de humildade aqui, pessoal. David William pode matar a Ipanega, pessoal. Voltando a oportunidade do nosso amigo David Dourados fechar essa partida aí, Ipanega. Vamos lá. Hoje, dia 17 de novembro, Deodápolis, Mato Grosso do Sul. Vamos ver, vai deu uma defesa ainda. Aí, conseguiu uma defesa. Esse Mike também tá caçando. Se ele acertar a fininha, ele ganha a partida. Vamos ver. Torcida vibrando aí com a jogada do David, não caiu a bola. Aí galera, vamos pra nega! Foi show, foi top essa partida aí. Essa é a nega, pessoal. Terceira partida aqui na segunda fase. Tô confundindo aqui. A segunda fase é a terceira partida. Marcos de Desir de Freitas contra David William, da cidade de Dourados.
tentou um corte no meio, galera. Esse David, ele é perigoso no jogo, viu? Tem que ficar esperto com ele. A bola aí do David. Acabou passando a bola dentro da boca, dando a oportunidade do Mike fechar a partida. Ele vai tentar dar um prego, galera. Passou a bola, galera, ó. A intenção dele foi muito boa. É, aí deu o Michael.